Conferindo então a previsão do tempo para a região sul do país, a tendência ainda é de tempo firme no Rio Grande do Sul, mas trovoadas, principalmente na parte da tarde, podem ocorrer aí no oeste de Santa Catarina e na porção sul do Paraná. Inclusive, apesar da chuva não ser tão volumosa, tem aí o risco para vendavais e queda de granizo, pois o cavado, atua aqui sobre Santa Catarina e também para o Paraná. Então, muita atenção aí com os trabalhos em campo em relação ao tempo severo. E a temperatura continua a se elevar, máximas que ficam na casa de 31 graus no Rio Grande do Sul, Santa Catarina também. E o acumulado de chuva é mais expressivo ainda no Paraná. Chuvas aí que variam entre 20 a 40 milímetros em todo o estado e no Rio Grande do Sul. A tendência de pancadas de chuvas isoladas somente na porção norte do estado.